Fala galera, tudo beleza? Tudo na paz? Menino, eu tô aqui. Tá aqui rindo com o papai. Nós trabalhou ontem, trabalhou que só os condenados ontem. E nós fez a rampa, só que a rampa não tá colaborando com nós. A bicha tá parecendo uma sanfona. Ela vai estar aqui revoltado com ela. Cheio de capura, cheio de... Mostra ali, velho. Ainda tem umas que dá pra... fica boa, né? Tem umas. É. Outras fica cheio de cafoca. Aí a pessoa pisa, ela fica fuco. Eita, negócio atrapalhado da fera. Não, isso só pode ser uma provação. Daqui a pouco eu vou mostrar a vocês como foi que ela ficou. Mas deu, nós botou cola e parafuso. Ainda bem que nós botou o parafuso, porque é o que tá garantindo. Porque a cola não segurou não. Levantou pra cima, tá lá, ó. Atrapalhado, tá parecendo uma sanfona. É isso aí, daqui a pouco nós ajeitamos. Vamos ver o que tá. Tem jeito não. Já teve alguém dizendo que tem uma cerâmica que é que nem aquilo dali, que é com uns cravos assim, aí dá certo também. Mas essa pessoa que disse, parece que é de Portugal, se eu não me engano. Aí lá tem, aqui não tem não isso ainda, eu nunca vi por aqui. Agora que eu já vi, na casa de Carminha tem essa peça aqui, essa peça. Que é uma só. É uma só. Que nem um tapete. Você corta como é que quiser, bota ele inteiro. Ah, então pode ser que seja mais fácil assim, porque aí é só de pecinha, aí não tá dando certo não. Aí eu digo que tem na casa de Carminha é assim. É um pronto. plano só. Provavelmente a solução seria essa. Nós trabalhamos o dia todo ontem, quase o dia todo foi. E não conseguimos botar, mas não deu certo não, que nós queríamos não. Infelizmente é assim essas coisas. É isso aí, hoje, domingão, estamos se preparando aqui pra almoçar. Fih, como foi que ficou? Ficou inchado. Ficou inchado, um monte de canto, ó. Pegou a espia? Não me agradei não. Não agradei de jeito nenhum não. Não tem, não, sei lá. Ah, como foi que ficou? Eu não consegui entender não. Deu errado aqui. Deu errado, não entendi. Seguiu o soprador térmico, mas não deu certo não. É complicado esse negócio, viu? Isso aí, vamos ver se nós arrumamos outra solução. Depois, agora não. Eu fiz um caco de um galinha com uma quer parar. E criar de espinho, quando eu pensei que não enfrentava a casa da minha perna. E eu olhando pra roça, né? Pra roça. Queria parar pra olhar Ele pra é roça. doido. Coisa de roça, Toninho, ele vai pra outro mundo. Tá cego olhando pra roça aí. Pegou uma briga mais uns gatos, olha. Eita, cadê Cido? Cido visto isso aqui, Cido tirava o sarro. Quando eu parei a moto, ela tava toda agulhada. A galera chegando pros almoços, bora almoçar. Ai, A casa ficou corrida. foi. Eita, meu Deus. Olha, nem papai pegou uma briga mais os gatos, ó. Tá aí, ó, explicando como foi. Olha. O namorado brigando com os gatos. Você vê com as gatas. Na rua com os gatos. Você é o namorado. Diferença da galera toda chegando aí, ó. Chegou a hora boa, olha, coisa boa. A fileira da galera. Vamos comer. Eita, coisa boa. Hoje foi manhã, mas papai na frente, que é dia dos namorados. Muito bom, é? Isso aí, manhã já tirou ali, ó. Mas aí chegou a nossa vez agora. Agora tá o... Começou agora a arrecadação para o milho do Santo Antônio, né? A sorte se achar, né, gente? Santo Antônio. Já sai das gavetas achando nossa de dança. E tu, qual? Desce quanto? Eita! Eita! Desliga o vídeo. Olha, Arlan deu a moto e ela vai buscar. Juntou tudo. Isso é que é equipe, menino. Olha que vai rodar uns 17 km atrás, no mar. Vai rodar um bocado. Olha, só chegue com milho, viu, hoje aqui. Eita, intimado. E ligeiro, vai cuspir no chão, Alessandra. Deixa o cuspo secar, não. Eita, vou voltar aqui, só vendo o movimento, olha. Olha lá, vem o retidão ajeitando a fogueira, mas papai. Agora aqui demora a pegar.
Agora aí é de Jurema, né? Aí sim. Milhares de ideias para decoração de São João. Quem é que dá mais? Olha, Vamos eu comer queria chocolate. no São João mesmo que nós fizéssemos palhação aqui. Palhação mesmo. Eita. Deixar os coisinhas aqui na volta. Não, mas vai ser o palhação com as bandeirinhas, Alessandra. Né? Faz as bandeirinhas, Alessandra, e o palhação. Tem que ter as bandeirinhas. Aí depois nós fazemos palhação aqui com as paias. Com as paias ao redor. Né? E faz ali também assim, é? Porque toda vez nós só botar aqui as É, bora. Agora tem que se levantar daí, né, Alessandra? Olha, Uma entradinha, né? aí ali. Pessoal, e nós ficamos dentro. Olha, eu já mandei tu empalhar a fogueira. Aí tá essas coisas que eu empalhar a fogueira. A Alessandra obrigou o papai a fazer a fogueira, coitado, rapaz. Meia hora que eu fiz a fogueira todinha. Eu me toquei um monte dele. Ele fez. Olha, vamos formar. Chegamos a um veredito, é que diz? Um veredito. Veredito final. Veredito final. Nós vamos fazer assim agora. Daqui a pouco todo mundo vai ver aí como é que vai ser. O povo não para de comer. Vixe, Maria do céu. Bora, Lila. Vai dar certo? Vai. Deus queira, hein? Deus queira, hein? Olha aí como tá ficando. Agora é muitas opiniões, Israel. Muitas opiniões. E um monte de gente sentada. Os teles... Como é? Telespectadores, era. É muito engenheiro que tem aqui, viu? Pois é, olha lá. Ó. Bora trabalhar, bora trabalhar. Aí tá se formando. Agora o papai disse que não pode forçar muito pra cá, porque é arriscado cortar o pé de castanhola cair, se forçar demais. É perigoso demais. Mas tem nada não. Vai dar certo, vai dar certo. Meu Deus, que é menino brincando. Ai, tá dando certo, ele tá ficando bonito. Muito bom. E não terminaram, vão ter que terminar agora. Exigência da dona, foi? Vixe. Os irmãos pintura vão pintar de novo. Arrumou. Não vou jogar bola, arrumou emprego. Arrumou emprego. Cuida, Có, ajuda aí, ajeita aí. Ah, eu não posso fazer nada, só comer. É. Olha, nós foi buscar. Ah, que show. Puxa a outra bandeira. Puxa a outra bandeira pra cá. Agora aqui bota um arame pra nós vir pra cá. Meia tá cozendo que nem Francisco. Agora aqui tá o vucu-vucu da fera, viu? Agora vocês já viram família mais doida do que a nossa? Meu pai do céu, o banheiro tá no fogo. Olha, de novo. Separei, ó, tacão de carne lá. Eita, picanha. É, picanha tudo lá. Langanho. Eita, Lila. Tem uma açougue lá, separação. Separar, foi. Não sabe o que é açougueira, é? Açougueiro. Olha. Ela tudo tem desse tanto lá que precisa separar, é? Eita, vou me mudar pra lá. Jan, Jan tem um monte de carne sobrando na casa de Alain, viu? Carne sobrando. Langanho. Olha, amanhã consertou o balão, bicho, espia. É o casal pintura, olha. Eita. Não, já aguentou só Olha, casal que pinta unido permanece unido. Bela parede unido. Vamos ver se vai ficar bom ou vai ficar uma pintura. Perfeito, já tá. Olha, Zé, Oi, bora. Ei, Chico, tem que botar a luz aqui ainda. Outra não. Aí, ó. Olha como tá ficando bom, tá vendo? Todo mundo se ajeitando. Aí, estragou. Bicho, bicho, estragou tudo, meu Deus. Tirei, tirei. Tá ficando um show de bola. É, aquela mesa tem que sair dali, né? a mesa. Eita, meu Deus. Porque de noite não precisa
Bora ver, bora ver. Olha que beleza. Tá ficando bom, hein, Có? Ali tem que ficar só as cadeiras. Tá aprovando, viu? Olha que beleza aqui, ó. Olha. Só o ouro, viu? Ó, as meninas, os pés os outros. Mulheres são trabalhadeiras. Bora trabalhar, mulheres. A Lê resolveu puxar o armário sozinha. Vai, agora vai. Olha, bora-se embora. Bora carregar as coisas. Lá vem, Nen. Vamos ver se ela vai gostar. Não trouxesse nem um bolo para os trabalhadores. Antes ela é decoradora. Vamos ver se ela aprova. Vai dar bom. Tá vendo? Tá tudo se ajeitando. Tudo se organizando. E aí, Elias, gostaram da decoração de São João? Bonita? Isso aí. Olha. Ali lá, a fada do dente deu alguma coisa a Elias, foi? Elias, ganhasse quanto da fada? R$5? Vai fazer o que com os R$5? Comprar bombinha. O destaque foi isso aqui. Foi, tá vendo? Ideia minha de manhã, vê se... Eita, o balão é ali, então o balão. Bora se embora. Eita, ficou um show. Povo animado, vai sair até pipoca, olha. Olha, pipoquinha saindo, olha. A modernidade hoje tá boa demais, filha? Aí é a barraca da pipoca. Ali é a barraca do beijo, olha. A barraca do beijo, né? Quem é que vai se habilitar a barraca do beijo aqui? Pode ir a Lê. Eita! Olha, Lê, Pega a barraca do beijo. A barraca do beijo, Alessandra, olha. E aí? Olha, a pretendente já chegou. Ixi, quem é que vai de novo? Só quem pode é a Alessandra e manhã. A barraca do beijo. É um beijo. Chegou o milho, olha. Eita, coisa boa. Agora, eu nunca vi o povo gostar de milho que nem esses não, viu? Alegria da fera. Agora deu trabalho para arrumar esse milho, viu? Nós entramos com milhares de contatos aí, mas deu certo. Foi, para conseguir milho. Olha. Aê, lá! Aê! Sem milho é perdido. Sem milho é perdido, não tem futuro não. Olha! Isso, olha! Meu Deus do céu! Olha aí, ó, finalizei o cantinho da selfie, ó. Cantinho da selfie, que legal. Olha aí, ó, tufo. A cara lambida da pessoa fica até mais bonita, tá vendo aí, ó? Legal, menino, legal. Aí, ó, selfie de Elô. Que beleza. Muito bom, legal. Oh, é povo animado. Ah, que beleza, terminou. Amanhã tá toda maravilhada ali com a decoração. Aí, ó. Ficou bom demais. Legal, aí, ó. Decoração de São João. Pronto, agora é só festar agora. Que maravilha, olha. Eita, você tinha jogando bola? Quer jogando bola? Se bem que as quadrilhas de hoje em dia estão tudo assim, ó. É uma doideira, um negócio velho atrapalhado. Joga de ladinho. Desenrola. Cadê? Tá acabando a tradição.
É, olha, os banners. Eita, que show de bola. Meu Deus. Muito bom. Hoje é dia de Santo Antônio. É, o santo de papai. O santo de papai, Santo Antônio. É. Santo Papai, é. É isso aí, né, Lu? Olha. Olha, não tem meu dia não, devia ter, né? Olha aí, ó. Era, São Jean. Então São José. Isso aí, galera. Um feliz dia dos namorados pra vocês, né? Pra todos vocês, um feliz dia dos namorados. É isso aí. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Que dê muita saúde e muita paz. Vamos festejar. E nós mostrar a vocês como ficou aqui a decoração e a nossa noite de Santo Antônio, né? Legal.